Olá, bom dia. Está começando mais uma edição do Estadão Discute aqui pela TV Estadão e o programa desta semana é dedicado à política internacional, mais especificamente à situação do Estado Islâmico no Iraque e na Síria. Autoridades iraquianas anunciaram a derrota do Estado Islâmico em Mossul, a libertação de Mossul do Estado Islâmico, mas para discutir se esse grupo ainda resiste, se está pulverizado pelo mundo ou pelo Oriente Médio, pelo menos, nós trouxemos dois convidados aqui que eu apresento a partir de agora nessa nossa transmissão pelo Facebook e também pelo YouTube. Primeiro, professor de Relações Internacionais da ESPM, que é Reni Ozzi Cuqueiro. Obrigado pela presença, professor. Obrigado, professor. E também o nosso colega aqui, o Roberto Godoy, que é jornalista do Estadão, da Rádio Dourado, especialista em armamento e defesa. Obrigado, Godoy. Obrigado a você. Bom, até que ponto dá para acreditar que o Estado Islâmico acabou ou está derrotado firmemente, professor? Acho que a gente olha para um jeito de medir isso é olhar para a Al-Qaeda. A Al-Qaeda foi derrotada? Não, não foi. Bin Laden foi morto, uma perseguição a todas as lideranças ao redor do mundo, assassinatos, uso de drones, intervenções, financiamentos, enfim, uma série de medidas foram adotadas para tentar erradicar com a Al-Qaeda. E a Al-Qaeda está bem viva, inclusive na Síria, até se tornando mais forte agora, talvez, que o Estado Islâmico. Então, essa ameaça terrorista, ela prende, ela nasce com uma essência de se adaptar e se modificar. O Estado Islâmico pode vir e está perdendo território, pode vir a perder mais território, mas isso não significa que ele vai deixar de existir, porque ele está se adaptando, inclusive, o próprio Estado Islâmico já tinha um plano, uma estratégia pensada que isso pudesse acontecer. Então, em 2014, ele já tinha indícios de como que ele ia se modificar uma vez que ele perdesse o controle desse território, que é um diferencial para essas organizações terroristas que sempre viveram na obscuridade, né, clandestinas. O Estado Islâmico é a primeira que realmente conquista todo esse território, então tem endereço fixo. Tendo endereço fixo, você é um alvo. Mas isso não é suficiente para acabar com ele, porque essa questão toda do jihadismo se tornou uma ideologia muito maior, difundida pelas mídias sociais, pela internet. A guerra no Estado Islâmico, contra o Estado Islâmico, ela acontece também no mundo cibernético, é tão presente quanto no mundo físico e real. Então, eu acho que vai ser muito difícil, esse caminho é muito longo. Aliás, na origem, né, Godoy, o Estado Islâmico é até um braço da Al-Qaeda. Depois eles se desentenderam, né? Mas como é que você vê? Perdeu muita força, mas por outro lado tem a pulverização, que também é Veja, perigosa? como disse o professor, veja, é um processo hidráulico, né? Água, ela vai para algum lugar. Então você fecha a válvula aqui, ela desvia para lá, ela segue aqui, ela acompanha o terreno. É o que esses movimentos têm, e o Estado Islâmico é muito vigoroso nisso. Ele, diferentemente de alguns dos outros, ele é, primeiro, ele não é uma horda, ele tem uma organização. Essa organização é rígida. Segue princípios militares muito claros. Ele não tem o volume, por exemplo, de uma força regular, né? Mas ele criou um conceito como se ele tivesse, digamos, divisões, batalhões e coisas assim. E isso não, que não é e não é interdependente. Então, com isso, você tem atribuições, deveres e coisas assim que normalmente nos outros não são tão, isso não é tão claro. Então, essa derrota em Mossul é importante, claro que é muito importante. Perderam uma base espetacular, né? Sem Sem dúvida, dúvida é. alguma. Mas não significa que de fato, sabe, é o princípio da hidra: você corta uma cabeça, nasce outra. Eles estão atuando, por exemplo, na África, como nunca, anteriormente não era assim. Você tem pelo menos dois lugares onde eles são vigorosíssimos, três talvez, mas. Com certeza, na República Centro-Africana, na República do Mali e na própria Líbia, Sim. né? Então, inclusive me lembro de um. Adicionaria até a Nigéria, né? Com a Nigéria, associação do Boko verdade, verdade. Haram, É eles. verdade, tem razão. Então, ali eles estão bastante fortes também. A inteligência americana, há algum tempo, divulgou um relatório para o Congresso dizendo que o comando, quer dizer, o centro político do Estado Islâmico poderia se instalar no, no, na Líbia, né?
Até agora não houve, depois dessa manifestação, não houve mais nada. Esse foi o plano de 2014, inclusive, Manoel. Eles já criaram uma pré-base na Líbia e no Sinai, que eles já imaginavam essa migração. Que era um sistema de franquia, mais ou menos? É, não é bem uma franquia, mas era uma filial propriamente. É um pré-posicionamento, né? Quer dizer, você manda alguém na frente para criar uma infra que te permita, num dado momento, estar lá. É, o Al-Qaeda trabalhou com a ideia de franquia. O Estado Islâmico ele trabalha com filiais mesmo. Então, o outro se associa e vira uma filial. Ou ele manda os seus combatentes para já ir preparando o terreno, como o Godoy estava falando. É, e uma coisa também que é um diferencial e que dá muita sustentação, claro, é o diferencial, eu acho, é que o Estado Islâmico, o Al-Baghdad, né? Que a gente não sabe se morreu ou não. Eu acho que não morreu. Não, primeiro foi dado como morto, depois... Não. Ele desmorreu, estava brincando. Talvez essa discussão se morreu ou não, também ela é indiferente. Mas o ponto é, se morrer, o que muda? Nada. Nada. Porque a estrutura que ele criou é uma estrutura em que ele sai de cena, tem o 2, sai o 2, tem o 3, entendeu? E é meio automático, né? É como máquina de vender. Você tira uma guloseima de lá, tem outra logo em seguida. É fundamentalmente o mesmo processo. E eles têm uma coisa que também diferencia muito, que é o seguinte: eles têm um plano, entre outras coisas, financeiro. Eles têm muito dinheiro aplicado no mercado internacional. Tem ministros da fazenda, por assim dizer. Eles têm gente que cuida desses recursos. Então, com isso, veja, não é... Eles não têm um orçamento nacional, mas têm um orçamento. Têm dinheiro. Eu me lembro de um relatório da Rand Corporation de 2015, que falava em qualquer coisa como 3 bilhões de dólares. É dinheiro pra caramba, não é pouca coisa não. E esse dinheiro vem de fontes convencionais, assim, né? Em comparação a outras organizações terroristas, não é um dinheiro que é uma lavagem só de dinheiro, ou crimes, ou doações. Eles têm controle de território, então ele cobra imposto, ele tem recursos naturais do território, petróleo, no caso. Então o Estado Islâmico ele tinha uma capacidade financeira e tem ainda, diferente das outras organizações criminosas. Aliás, ele se organizou, se autoproclamou um califado, né? A gente ir lá remontar as origens lá do islamismo mesmo, né? Um governo, né? Um islâmico. E esse conceito está preservado na sua avaliação? Acho que ainda está, mas conforme ele vai perdendo cidades importantes, a justificativa, que é um dos grandes polos de atração do Estado Islâmico, que é a ideia seguinte: olha, eu recriei o califado. Isso tem um simbolismo religioso, histórico, muito forte. Agora, como é que você recriou o califado se você não tem mais o território, se você está perdendo as cidades? Então, esse argumento, essa peça de atração e justificativa vai se perder a partir do momento que ele perde o controle das cidades. Ainda acho que ele... dentro do que ele tinha e o que ele perdeu, dá para ele falar que ele ainda é um califado dentro da lógica dele. Óbvio que esse califado não está finalizado. Inclusive, o objetivo é conquistar a Europa, os Estados Unidos. A utopia máxima desse califado é uma dominação total. Agora, isso é parte da ideologia. E essa ideologia é que alimenta as pessoas que simpatizam com a causa. E por isso que é tão difícil de você matar. Um pouco da história da Hidra, né? Você corta a cabeça e as outras cabeças que vão vir não são só os líderes, mas são todos aqueles simpatizantes que compraram essa ideologia. Eles podem estar em qualquer lugar do mundo. Aliás, mais de 80 países enviaram soldados para lutar ao lado do Estado Islâmico. Então, isso significa... E o dinheiro vem de 90. Você tem 90 países, o dinheiro que aparece nas contas, isso rastreado. Vem de 90 diferentes nações, quer dizer, não é pouca coisa não. E muitas vezes o recrutamento se dá o recrutamento de pessoas não de origem árabe, nem muçulmanas, enfim, ocidentais até. A que dá para atribuir isso? Só as redes sociais ou vai além? Não, eu acho que tem um discurso, né? O discurso é muito bem pensado. Ele tem elementos que eles corroboram com a nossa vida moderna e com as dificuldades e os dilemas da vida contemporânea. O Estado Islâmico ele tem uma linguagem, né, e uma ideologia apocalíptica. E a gente vive num momento, é o novo milênio, o que vai acontecer com o mundo, os jovens olham para o mundo, é muito difícil de consertar isso daqui, não dá certo, tem que derrubar tudo e começar do zero. Então alguém que vende essa ideologia apocalíptica de luta do bem contra o mal, isso tem um apelo na narrativa, no inconsciente das pessoas. E aí revolucionários sem causa acabam abraçando esse tipo de coisa, né? Então essa narrativa ela é poderosa no mundo de hoje. É verdade. Você pode resumir
numa desencanto. É. Os desencantados com o mundo, e o mundo realmente está carente de encantamentos, né? Quer dizer, de repente, isso é uma coisa, olha, é uma causa. Pô, é uma emoção, o que eu vou fazer? Vou abraçar a árvore? Eu vou defender o quê? Qual a ideologia política que realmente vai me dar uma solução? Não tem mais essa discussão, né? Já no final do Império Soviético, o Fukuyama já vem dizer que era o fim da história, que a gente não vai mais brigar por ideologias. E precisava de alguma ideologia. Tem muita gente que olha para essa ideologia e fala, pô, isso tem sentido, vou lá lutar. É terrível, e aí está o problema. Agora, um ponto que foi tocado aqui, Godoy, eu pedi até para você entrar um pouco mais nisso, é do financiamento, né? Você falou aí do rastreamento, o Rene também falou. Dá para secar essa fonte de alguma forma? Eu acho muito difícil. Veja, é aquela história, quando eu me lembro quando... Vamos olhar para trás aí, na época do Bin Laden, da ascensão, aquela coisa toda, as pessoas descobriram que ele era um homem rico, de fortuna, sim, pessoal, é, né? E que tinha dinheiro, muito dinheiro. Então, imediatamente, me lembro que o governo americano fala, tem que congelar essas contas. Aí você olha para o sistema financeiro internacional, bancário, e diz, ah, sim, ó, para contar. Né? Imagine, você não vê, sabe, é o dinheiro que... É o dinheiro, não é que ele é imoral, ele é amoral. Dinheiro, é dinheiro. Então... Claro que você vai ter pontualmente situações em que o escrúpulo se impõe, mas é a maioria? Não, claro que não. É, eu adicionaria isso, assim, que o sistema financeiro islâmico, ele trabalha com uma outra lógica, né? Então, ele opera fora, muitas vezes, do sistema financeiro que nós conhecemos. Ah, sim. As medidas que o governo americano tomou, elas, de uma certa forma, elas transformaram muita coisa que dificultaram esse fluxo de dinheiro por aí do jeito que era antes do 11 de setembro. Mas o fato das finanças islâmicas terem a sua própria lógica, uhum, baseada em fundações, em confiança, em transferências pessoais, aí se torna muito complicado de você rastrear. E, no fundo, o que está ditando isso é uma ideologia. É verdade. De eu quero contribuir com aquela causa. Porque se as pessoas pararem de contribuir, você também seca o dinheiro. É, você tem ajudado você tem... mais a combater aqui a Lava Jato, por exemplo, do que é verdade. O terrorismo. Né? Então, é. Que é uma outra maneira de terrorismo. É, né? É, então, veja só, você agora, e mais do que isso, você tem uma coisa muito complexa, que não é um cidadão simpatizante que vai lá e deposita um dinheirinho. Não, você tem estados nacionais envolvidos nesse negócio. Financiamento de estados. Né? Então, estados como que é que você faz? Então, nesse contexto, vamos ampliar então, porque acho que é inevitável quando a gente fala daquela região do Oriente Médio, que é uma coisa conectada a outra, gerando outra. Então, teve esse rompimento, vamos dizer assim, com o Qatar, né, de alguns países. A Arábia Saudita acusa o Qatar de financiar como se ela não fizesse nenhum tipo de financiamento, né? Esse contexto aí, como é que vocês analisam, começando aqui pelo Oze? Bom, isso é um sintoma do que está acontecendo no Oriente Médio, como as estruturas políticas do Oriente Médio estão passando por um momento, uma turbulência. Isso já começa na Primavera Árabe e continua se deteriorando. É, em cada capítulo dessa história, a gente vê o foco indo para um lado. Então, quando o Obama estava se aproximando do Irã, por exemplo, para fazer um acordo nuclear, os países sunitas todos se unindo e se armando e se preparando. Agora que o Trump sinalizou uma aproximação com a Arábia Saudita, você vê eles já se sentindo mais confortáveis e aí eles foram atrás das disputas internas ali menores, porque o Qatar, apesar de criar bastante barulho, é um problema pequeno para a Arábia Saudita. E se sentiram confortáveis com o apoio do Trump de ir ali confrontar mesmo esse problema. Eu não acho que essa discussão com o Qatar seja a peça-chave do movimento político do que está acontecendo no Oriente Médio. Eu vejo a discussão com o Irã crescendo novamente, com, o discurso do Trump de querer revisitar o acordo nuclear. Eu vejo o que está acontecendo na Síria e a presença da Rússia dentro do Oriente Médio criando outras alianças, a própria Turquia se tornando muito mais ditatorial, enfim, né? O controle do Erdogan do país. Então, eu vejo essas outras peças mais complicadas. Eu acho que a questão do Qatar, ela é importante no sentido dessa difusão, talvez, de algumas desses problemas que nós estamos debatendo aqui, como a Al Jazeera. A Al Jazeera é do Qatar e o Qatar fica usando aquela difusão, né, aquele veículo para difundir ideias
que são muitas vezes parte do problema do que a gente está assistindo. Veja, o Wesley levantou uma questão importante aqui, que é essa presença russa, que é um estilo completamente diferente. Veja, a gente estava falando aí da provável morte do al-Baghdad, né? Veja só, vamos pensar naqueles dias. Circulava informação no meio da inteligência de que ele estaria, esse líder, numa determinada região, nessa região, em três prováveis, três vilarejos, num dos três. Os Estados Unidos, o que fizeram? Primeiro movimento, panfletos lançados e também inteligência de terra, e prometendo 25 milhões de dólares para uma informação segura de onde ele estivesse. Na semana seguinte, os russos entraram na história e aí fizeram uma ação ao estilo russo. Arrasaram os três vilarejos. E aí, está morto. Quer dizer, pela lógica, quer dizer, se nós matamos todo mundo, ele estava lá, morreu. Quer dizer, então, esse tipo esse é o comportamento russo desde sempre. Por exemplo, uma ação, como já aconteceu no passado recente várias vezes, uma ação terrorista que tome reféns, o refém é considerado morto. A ideia é toda a ação repressiva depois não é para libertar, não é nada, é resgate, nada disso. É para prender e punir o sujeito que matou aqueles reféns. Eles já são dados como baixas. Essa coisa pouco diplomática, agressiva e violenta, tem até um dado técnico curioso. Quer dizer, os Estados Unidos, nesse momento, estão desenvolvendo um tipo de armamento mais leve, com uma precisão maior, para evitar menos danos colaterais, ou seja, para matar menos gente, civis, essa coisa toda. O padrão soviético são bombas de meia tonelada. Então, é uma diferença brutal ali. E a negociação é tosca, tão tosca quanto isso. Quer dizer, é a diferença entre alguém que está lá com florete, esgrimindo com florete, e do outro lado tem um sujeito com um tacape desse tamanho. E isso é um fator de complicação grave, sério ali, porque a influência é muito grande. Bom, e o peso da Síria? Que a gente falou do Iraque também, mas tem a Síria, com a guerra ainda em curso, né, Reni? Qual o peso da Síria nessa composição de forças, considerando que há aliados que têm posições antagônicas também em relação à Síria? A Síria é muito complicada e a crise na Síria ela não é uma crise só para o Oriente Médio, ela é uma crise mundial. Ela é que a causa da Rússia vir para o Oriente Médio novamente, é a causa da crise de refugiados que afetou a Europa politicamente. Então, a Síria ela transcende, ela transborda, é um problema muito grave para a região como um todo, precisa ser resolvida, mas ela representa um microcosmos de toda essa discussão que se tem por Oriente Médio, dá para a gente replicar na Síria. Então, você tem todos os grupos étnicos e as religiões ali diversas e as alianças regionais e globais misturadas dentro dessa confusão que está aquilo ali. Então é muito complicado acabar com o que está acontecendo na Síria ou resolver a guerra, mas é necessário. Se a gente não desescalar a violência da Síria, a situação só tende a ficar cada vez pior. Você tem a preocupação dos turcos com os curdos na Síria querendo autonomia. Então a Turquia está de um lado, mas ela não aceita outras coisas. Ao mesmo tempo o Erdogan, que estava distante da aliança entre Irã, Assad e Rússia, agora como um ditador isolado ali, ou se distanciando do Ocidente, da Europa, também começa a se aproximar do Putin. Então você tem posições muito dúbias e complexas. Ninguém está totalmente de um lado ou totalmente do outro. Sim. E esse é o problema e a dificuldade. Eu não consigo ver nenhuma solução para a Síria se não for uma espécie de federalização. Ou seja, você tem que quebrar os territórios, ninguém vai tirar o Assad dali, principalmente com o apoio dos russos, ele vai ficar ali, e do Irã, a presença iraniana é muito grande, só que você tem que separar, porque senão o Hezbollah já está dentro da Síria, vai continuar ocupando outros territórios, e aquilo ali nunca vai ter fim. Então tem que separar, vai deixar uma área com o Assad, deixa uma área com os curdos autônomos e o resto dos sunitas com o resto da região. Essa é a única solução que eu vislumbro, mas fora esse problema político, você tem as organizações, os insurgentes, as organizações terroristas. A Al-Qaeda e Estado Islâmico não vão permitir que esse consenso, que essa organização seja implementada na prática, porque eles vão lá e vão estragar. Cada vez que estiver chegando próximo desse acordo, olha, então você vai ser autônomo aqui,
eles vão começar a atacar e ninguém tem controle sobre eles. E aí que é o problema. Godoy, você vê por esse lado também, quer dizer, uma solução que está longe de ocorrer pela guerra, um lado mais forte vencendo o outro? Não será pela guerra, não será mesmo. Você vai ter um morticínio, cada vez, enfim, essa coisa sanguinolenta aí vai, é o que se mantém ali, você vê cidades arrasadas, né? Qual é o centros de produção, está tudo desmoronando, né? Literalmente, quer dizer, você não tem mais estrutura, a infraestrutura acabou. Então, tem lá, você tem aquele, um pequeno núcleo que se mantém ali no entorno de Damasco e isso é tudo. Né? E aí eu me lembrei, enquanto o professor falava, me lembrei de uma coisa interessante. Há pouco tempo a TV americana fez uma série chamada O Homem Mais Poderoso do Mundo, Putin. E aí, veja, ele é o grande jogador nesse processo. Primeiro porque ele tem do outro lado, estou falando de uma maneira muito linear, tem o Trump, que está longe de ser um sujeito hábil. Sim. Quer dizer, está longe de ser um sujeito hábil. Ele tem uma porção de deficiências, mas uma das mais claras é que o jogo político para ele é uma coisa absolutamente, sabe, digamos que como diplomata ele é um ótimo incorporador imobiliário. Isso. Né? Quer dizer, ele não se tem... resume a isso. Sabe, ele não tem uma visão clara dessa, nenhuma, não é clara, não tem nenhuma. Né? Então, você vê, fica olhando, parece o Putin e ele, parece um sujeito que tem um gato que coloca um novelo de lã e o gato fica ali brincando e tal, essa coisa toda, da maneira como o dono do gato e do novelo querem que seja feito. Né? Então, ele influencia poderosamente ali, essa região, e, claro, alinhado com, veja, a essa altura ele tem, já reativou e está ampliando, vem ampliando dentro das possibilidades de recursos, que não são pequenas, a base de Tartus, que para ele é absolutamente fundamental. Agora tem uma outra interna, uma base numa região central, uma base aérea, né? Não vai abrir mão disso jamais, quer dizer, aquela história, são ótimos inquilinos, mas você nunca tira eles de lá. Então, aí entra um pouco daquela desculpa tradicional que se dá ainda, eu acho, lá no Oriente Médio, de governos locais, para as mazelas de todos os tipos, lá, interferência americana, o imperialismo. Como é que fica isso agora? Já foi por terra? Acho que um bom jeito para medir esse discurso, essa premissa, é o que está acontecendo com a Primavera Árabe. A tal da Primavera Árabe, não houve a intervenção, o impedimento de que ela progredisse no seu caminho. E aí, olha o que está acontecendo com o Oriente Médio. E essa é a grande dificuldade da região. Você tem, de um lado, ditadores, sejam eles uma família real com laços religiosos, ou seculares que vieram do exército, ou militares. E se você te retira essas duas peças da equação, de um lado ou de outro, o que, que você vai ter? Você vai ter anarquia. Você vai ter grupos terroristas, insurgentes, todo tipo de animosidade, de ressentimento étnico, histórico, religioso, entrando em choque, em conflito. E aí, não foi o Ocidente que causou isso. Não é mais a colonização. São as pessoas que foram na rua protestar porque não aguentam aquilo. Mas a consequência desse protesto, da derrubada desses governos, é muito claro. É simplesmente uma revolução caótica, porque falta ordem. E aí fica evidente o papel que o Ocidente consegue influenciar. Ah, tá bom, Estados Unidos dá ajuda militar para o regime egípcio. É sim, mas quando os egípcios quiseram ir para as ruas e eles derrubaram um depois do outro em sequência, eles conseguiram. Então, existe autonomia e essa é uma desculpa política para alguém que está usando disso para se manter no poder e tirar benefício desse tipo de argumento e narrativa. Mas eu acho que o Oriente Médio precisa construir instituições e não simplesmente focar nos líderes ou focar no problema externo. E aí você precisa de tolerância, você precisa de convivência, mas a história ali é muito antiga. Então tem muito ressentimento. Talvez o nosso modelo de Estado, nação do jeito que a gente imagina e que é praticado no resto do mundo, ali não sei se funciona. Precisa mudar um pouco o conceito até das histórias das mil e uma noites, que sempre acreditando em Salvador. Nós temos um pouco isso aqui. Mas também, sim. Né? Na verdade, isso esse ciclo todo me lembrou uma palestra aí dos anos... meados dos anos 90, feita aqui em São Paulo pelo cientista social filósofo, o Alain Touraine.
onde ele dizia uma coisa interessante. Ele falava, olha, o Brasil e outros países, né, quer dizer, com o mesmo perfil, vocês têm sido ótimos em demolir ditaduras, mas são péssimos em construir democracias. Quer dizer, então, e isso precisa muito cuidado, né? É o que acontece, veja, então é isso. Quer dizer, então você tem uma revolução contra uma determinada situação, que é de fato insuportável, mas não tem nada para botar no lugar que seja sólido. Eu me lembro na Segunda Guerra, na Guerra do Iraque, não na Guerra do Golfo, mas na Guerra do Iraque, um enviado especial aqui do Estadão, conversando com um sujeito que vendia chá em Bagdá. E ele tinha todos os motivos para ter um ódio mortal, e tinha, do Saddam Hussein, porque ele é economista, mas como não era do Bahá'í, tinha sido expurgado da universidade, não conseguia trabalhar. Os pais, pai e mãe, médicos, também que se colocavam fora do partido, tinham tido seus registros cassados, moravam no equivalente a uma favela, e eles faziam um exercício ilegal da medicina, por assim dizer, porque não tinham mais o registro e continuavam atendendo algumas pessoas, meio sigilosamente, aquela coisa. Passavam uma extrema necessidade. E aí ele dizia o seguinte, olha, esse homem é o demônio, a gente não pode conviver com ele aqui e tal. Aí o nosso companheiro aqui falou, e já sabia que vinha aí, os Estados Unidos estavam preparando a sua ofensiva. E quando vieram, disse, não, esse é um problema nosso. Se esse sujeito chegou ao poder, foi por causa do povo iraquiano. Nós é que temos que resolver. O primeiro americano com quem eu encontrar, se entrar aqui, o primeiro com quem eu encontrar, eu mato. Quer dizer, então era... E veja, o conceito é assim, né? Quer dizer, é uma coisa totalmente pendular. Né? A briga é nossa, né? É, ué. A gente já está chegando aqui na reta final, só vou pedir nas considerações finais que vocês tentem... Dá para projetar alguma coisa nesse grau de imprevisibilidade que a gente tem, até pelo que vocês mesmos disseram sobre o Oriente Médio e uma peça que seria importante, mas não está sendo, que é o governo americano? Essa é a pergunta de corruptor brasileiro. Isso, é. Para $1 bilhão. É a delação, né? Eu não acho que existe um caminho hoje, nós não temos isso nem no curto e não sei se temos nem no médio prazo. Uhum. Sem a presença dos Estados Unidos, eu acho que Hassan, esse é um ponto crítico. Nada vai caminhar. Por mais que os outros países, a Rússia, o Irã, a Turquia, fiquem conversando do que vão fazer, os Estados Unidos precisam participar, porque ele tem uma condição de se impor maior e trazer outros países ali regionais que estão na história. Mas eu não vejo solução nesse momento. Não existe uma estratégia, não existe uma fórmula para lidar com aquilo ali. Só se todas as pequenas peças envolvidas sentarem numa mesa e quiserem. E aí a Arábia Saudita, Jordânia, Turquia, e todos esses, cada um tem tantos interesses difusos, eu não consigo ver isso acabando. O problema não é não acabar, o problema são as consequências que vêm desse não acabar. E aí, imagina o que está acontecendo no Líbano. Seria o equivalente aos Estados Unidos receber 80 milhões de imigrantes. A proporção de imigrantes que o Líbano está recebendo, de refugiados, o país não se sustenta. Nenhum país se sustentaria. Então, o que vai acontecer se a guerra continuar e as pessoas continuarem migrando e indo para os países vizinhos e para a Europa? Pois é, veja... Perfeito, esse é o raciocínio. E você tem essa influência americana muito forte. Primeiro, uma atitude estimulando uma atitude em que eu cuido de mim, né? Quer dizer, ou seja, cada estado local cuidando de si mesmo. Nessa visita do presidente Donald Trump à Arábia Saudita, por exemplo, ele fechou um negócio de $10 bilhões em equipamento militar, que é apenas o início de um negócio maior de mais de $100 bilhões, né? Veja, se você olhar para o mercado internacional, só como uma referência, o mercado internacional de material de defesa, nesse momento, não tem esse movimento na soma. Quer dizer, então, você vê o tamanho do problema que ele está gerando lá. Associado a isso, tem o fato de que esse é um momento muito ruim da diplomacia americana. Ela teve momentos, figuras extraordinárias e tal, mas nesse momento é um momento raso, né? É um momento não muito bom, né? Para ser... discreto, né, nessa coisa. Então, ou seja, o que quer dizer? Qual é o resultado? O couro vai comer, meu cara, não tem outra alternativa. Bom, com essa conclusão a gente percebe, né, que é um problema, já é milenar mesmo. Verdade. E vai perdurar, a gente vai ter que voltar outras vezes ao assunto, mas por enquanto agradeço aqui, Roberto Godoy, nosso colega aqui do Estadão. É um prazer.
e ao professor de Relações Internacionais da ESPM, Escola Superior de Propaganda e Marketing, o Reni Ozi Kuker. Obrigado pela presença. E agradeço a você também que nos acompanhou aqui pela TV Estadão, no Facebook e no YouTube, em mais um debate desta semana aqui no Estadão Discute, tentando enxergar a situação do Oriente Médio, especialmente tendo como pano de fundo o Estado Islâmico. Semana que vem, na quarta-feira, a gente volta às 11 horas com um novo tema. Obrigado e até lá.